Secretário, o deputado Alba, para que proceda a leitura das atas das últimas sessões. Bom dia, senhor presidente, colegas deputados, cidadão catarinense. Ata da primeira sessão ordinária da terceira sessão legislativa da 19ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, realizada no dia 3 de fevereiro de 2021. Presidência, deputados, Mauro de Nadal, Nilson Berlanda. Secretarias, deputados, Ricardo Alba, Rodrigo Minotto e Laércio Schuster. Às 14 horas do dia 3 de fevereiro de 2021, nesta cidade de Florianópolis, capital do Estado de Santa Catarina, reuniu-se a Assembleia Legislativa em sessão ordinária. Havendo quórum regimental, o senhor presidente declarou abertos os trabalhos e convidou o senhor deputado Ricardo Alba, primeiro secretário, para proceder à leitura das atas das sessões anteriores que, em consonância com o parágrafo 1º do artigo 106 do regimento interno, o senhor presidente deu-as por aprovadas. Expediente. O senhor presidente solicitou que se procedesse à distribuição. Ato contínuo, o senhor presidente deu conhecimento ao plenário que, de acordo com o que dispõe o artigo 30 do regimento interno da Assembleia Legislativa, a presidência comunicou o número de vagas que cabe a cada bancada ou bloco parlamentar, conforme representação numérica do dia 1º de fevereiro de 2021, para a composição das comissões permanentes. E, nos termos do parágrafo 4º do mesmo artigo, atribuiu o prazo de até 5 sessões para que cada líder procedesse à indicação dos nomes de sua representação. Na oportunidade, o senhor presidente informou o número de vagas conforme segue. Comissões com 9 membros, MDB e Novo, 2 vagas. Bloco PSL e PL, 2 vagas. Bloco Republicano, PDT, PSDB e PR, 1 vaga. Bloco PP e PSB, 1 vaga. Bloco PSD e PSC, 2 vagas. IPT, 1 vaga. Bem como para as comissões com 7 membros, MDB e Novo, 2 vagas, Bloco PSL e PL, 1 vaga, Bloco Republicano, PDT, PSDB, PR, 1 vaga, Bloco PP e PSB, 1 vaga, Bloco PSD e PSC, 1 vaga, e PT, 1 vaga. Momento seguinte, o senhor presidente adentrou no próximo horário, breves comunicações. Fizeram uso da palavra os senhores deputados Gessé Lopes, Kennedy Nunes e Ricardo Alba. Grande expediente, neste horário destinado aos partidos políticos, fizeram uso da palavra os senhores deputados Fabiano da Luz, PT, Valdir Cobalcini, Bloco MDB e Novo, Maurício Skudlark e Sargento Lima, Bloco PSL e PL, e Silvio Drevik, Bloco PP e PSB. Ato contínuo, o senhor presidente suspendeu a sessão até às 16 horas. Reaberta a sessão, o senhor presidente adentrou no próximo horário. Ordem do dia. O senhor presidente procedeu à leitura do parecer da Procuradoria Jurídica desta Casa, atinente à sustação e revogação da prisão preventiva decretada pelo juízo da 1ª Vara Federal de Florianópolis, nos autos que segue, após ser discutido pelos senhores deputados Ismael dos Santos, Marcos Vieira, Milton Obos, Maurício Skudlak, João Amin, Kennedy Nunes, Ivan Nats, Ana Caroline Campagnolo, Fernando Krelling e Gessé Lopes, foi aprovado em turno único pelo processo nominal o projeto de resolução 002/2021, obtendo a seguinte votação: 27 votos sim, 5 votos não e 2 abstenções. Foram aprovados os pedidos de informação número 001/011/2021. As moções 001/021/2021, bem como os requerimentos 001, 004, 007 e 010/2021. Na sequência, o senhor presidente encerrou a sessão e convocou outra extraordinária para as 17 horas e 33 minutos. Para constar, eu, segundo secretário, lavrei a ata. Ata da primeira sessão extraordinária da terceira sessão legislativa da 19ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, realizada em 3 de fevereiro de 2021. Presidência, deputado Mauro de Nadal.
Secretarias, deputado Ricardo Alba e Rodrigo Minotto. Às 17 horas e 33 minutos do dia 3 do mês de fevereiro do ano de 2021, nesta cidade de Florianópolis, capital do estado de Santa Catarina, reuniu-se a Assembleia Legislativa em sessão extraordinária. Ordem do dia. Foi aprovada a redação final, exarada ao projeto de resolução 002/2021. Dando continuidade à ordem do dia, o senhor presidente deferiu os requerimentos 002, 003, 005, 006, 008, 009, 011, 015/2021 e comunicou que encaminhará aos destinatários as indicações 001 a 022/2021. Explicações pessoais. Fez uso da palavra o senhor deputado Bruno Souza, nada mais havendo, senhor presidente, antes de encerrar a sessão, convocou outra ordinária para o dia seguinte, no horário regimental, para constar eu, segundo secretário, lavrei a presente ata. Eram essas as atas, senhor presidente. Obrigado, deputado Alba. Em consonância com o parágrafo 1º do artigo número 106 do regimento interno, dou-as por aprovadas. Solicito à assessoria que proceda à distribuição de expediente. Entraremos agora em breve, breves comunicações. Primeiro, o deputado inscrito, Neudir Sareta, por 10 minutos, deputado. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, estimados catarinenses que acompanham esta sessão, eu não poderia deixar de, nesta manhã, manifestar a minha grande preocupação, até por presidir a Comissão de Saúde desta Assembleia Legislativa, do ritmo que está sendo a vacinação nos nossos municípios, em Santa Catarina e, diga-se, também no Brasil afora. Nós já tivemos enormes dificuldades de ter a vacina, dificuldades de não querer negociar, não querer ir atrás e fazer parcerias com determinados laboratórios, dificuldades burocráticas, exigências de que os testes sejam feitos no Brasil, quando tem farmacêuticas que estão com vacinas já liberadas e que necessariamente não precisa ser no Brasil, ainda bem que esta determinação ontem a Anvisa voltou atrás. Mas, enfim, vieram algumas vacinas e a minha preocupação maior em relação a isso, já que a gente tem expectativa que as vacinas venham, é com o ritmo que essas vacinas estão sendo aplicadas. Já faz quase 20 dias que começou a campanha e é Santa Catarina mesmo, que tem que estar sempre na linha de frente, aplicou apenas, segundo os dados divulgados, 36% das doses que recebeu. Não estou nem falando do número, porque o número é pequeníssimo, mas também foi pequeno o número das doses recebidas. Municípios que vacinam até às 5 da tarde na sexta-feira e não vacinam no sábado, não vacinam no domingo, nós estamos em emergência, tem mais de 2 semanas que a média, que o número de mortos no Brasil não baixa de 1.000. E nós aplicamos vacina no sábado e domingo? O município, capital, aplicar numa segunda-feira 115 vacinas? Tem município que tem 21 salas de vacina, só uma está aplicando vacina? É preciso agilidade, acorda Brasil, Santa Catarina, municípios. Se tem pouco número de vacinas, mas vamos aplicá-las imediatamente, pelo menos aquelas poucas pessoas nós estaremos protegendo. É preciso agilidade, eu sei que tem pouca vacina, eu estou referindo às que vieram. Busquei também tentar saber por que que está indo tão devagar. Cada um dá uma justificativa diferente. Agora, uma que me ocorre, e eu já ouvi isso também, é o medo.
O medo, porque se fala tanto em sanções, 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 para quem tomar a vacina furar a fila, e eu acho que tem que ter sanção mesmo, mas se criou um clima tal que chegou-se a suspender num determinado estado a vacina, porque um ou dois médicos, que não era a vez deles, tomaram. Ora, investiga aquele um ou dois médicos, deputado Bruno. Mas não para a vacina para o povo inteiro. Inclusive, aconteceu no Manaus, em Manaus, que é a cidade onde mais o colapso, nesse momento, está acontecendo. Seria como se alguém passa num sinal de trânsito, fura o sinal de trânsito, Aí se determina que pare-se todo o trânsito da cidade porque um furou. Não, vai atrás daquele que furou, penaliza, mas vamos continuar essa campanha. É preciso, inclusive, que os órgãos de fiscalização façam o seu trabalho, sim, mas trabalhe nessa linha, deixa vacinar. E que os municípios, o Estado, tomem providências para agilizar essas filas. Não é possível. Não é possível, cidade que tem... Nós já vacinamos no Brasil, nas campanhas, mais de 10 milhões por dia. Por dia, deputado Márcio. E nós estamos aqui há 15, 20 dias da campanha, olhando que foram apenas 2 milhões e 400 vacinados. É verdade, repito, tem pouca vacina, não está disponível. Mas não é possível. Eu fiz um cálculo, inclusive, de uma determinada cidade com o número X de salas de vacina, se dividir proporcional, foi vacinado 6 pessoas por dia por sala de vacina. Não é possível. Não é possível isso, senhor presidente, senhores deputados. Se nós quisermos sair da pandemia, tem que tomar as medidas que são recomendadas, sim, os cuidados que são comidados, sim, mas tem que ter vacina. Ah, mas alguém não quer vacinar? Não quer, vai para outro, depois se vê. Essa é a verdade. Tem gente esperando avidamente esta vacina e os nossos queridos municípios, nossos estados, minha querida Santa Catarina, secretário André Mota, uma pessoa que... com o presidente da saúde, comissão de saúde, quero testemunhar aqui, toda vez que nós o chamamos, veio para a comissão, nos deu atenção. Mas, secretário e sua equipe, tem que ver o que está acontecendo. Por que que essas poucas vacinas que vieram estão nesse ritmo lento? Outra coisa, eu não tenho nada contra bater uma fotografia, aliás, até bom na campanha, o prefeito, o governador, uma foto, porque isso até incentiva. Mas chega de fotografia, chega de solenidade, de recebimento de dose de vacina, vamos vacinar. Vamos comprar vacina e vacinar. Inclusive fiz, estou fazendo também uma proposição ao Estado, que não espere só o SUS Nacional. O ideal é que as vacinas venham do SUS Nacional. Isso todo mundo sabe. Mas se está vindo devagar, se não querem negociar com laboratório A ou B, vamos atrás. Fiz outro cálculo esses dias, um dado município, deputado Lima. Eu evito citar aqui municípios o nome, para não parecer que eu estou fazendo... O município recebeu cerca de 60 milhões em função da pandemia. Se comprasse vacina para metade da população, gastaria 3 ou 4 milhões. Então, meus administradores desse estado, desses municípios, vamos nos agilizar, porque não é discurso político. O povo está morrendo. Tem mais de 1.000 mortes, deputado Silvio, por dia. Faz 2 semanas que não baixa de 1.000 mortes por dia, deputado Kennedy. Então, as poucas vacinas que tem, tem que ser aplicada imediatamente. Por isso eu faço essa manifestação e espero que isso tenha repercussão para poder continuar essas campanhas. Pois não, concedo a parte. Deputado Ismael falando aqui, deputado Tareta, parabéns pela sua, pelo seu protagonismo ao longo do ano 2020 à frente da Comissão de Saúde, da qual tive a satisfação de participar e acredito que foi uma das comissões que mais atuou até pelo cenário. Mas é lamentável, e eu quero aqui ratificar suas palavras, não é? Santa Catarina, com 7 milhões de cidadãos, apenas 70 mil
doses aplicadas. Eu quero lamentar também, é claro, a gente tem dados assim, pitoresco, Painel recebeu 9 doses, 9, né, o município de Painel, mas o que eu quero lamentar aqui, presidente Sareta, é que, de fato, a velocidade está extremamente lenta. E eu lamento também que não houve essa disposição, e Vossa Excelência prova disso, por várias vezes a gente provocou, né, a intenção de fazer parceria com, por exemplo, o governo italiano, o embaixador se mostrou à disposição na vacina Reitera. O secretário de Saúde disse que havia 300 milhões disponíveis em Santa Catarina para compra de vacinas. Infelizmente, não avançou. Fizemos parcerias, contatos com a Universidade Federal de Santa Catarina, que colocou os laboratórios à disposição. Enfim, chamamos uma série de atores, mas, infelizmente, não houve boa vontade do governo do Estado em avançar nessa proposição. Quem sabe nós já estaríamos bem lá na frente se houvesse essa parceria com a Reitera da Itália. Esperamos, efetivamente, que hajam novos tempos e quero desejar Vossa Excelência sucesso aí, mais uma vez, à frente da Comissão de Saúde. Obrigado. Obrigado, deputado Ismael. Com relação às vacinas, deputado Ismael, é isso. Às vezes diz assim, ah, mas aquela farmacêutica só vai fornecer 20 milhões. Se pegar 20 daquela, 10 da outra, 30 da outra, 40 da outra, daqui a pouco nós teremos os milhões que precisam, os milhões de vacinas. E agilidade. Agilidade, meus caros responsáveis e administradores, agilidade na aplicação. Essas vacinas eram para ter sido aplicadas em 3 dias. 3 dias dava para vacinar a todos. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado. Deputado Sargento Lima, por 10 minutos. Senhor presidente, membros da mesa, primeiramente quero, não tive a oportunidade ainda de cumprimentar a Vossa Excelência ainda que assumiram, né, esse cargo em cima. E verdadeiramente digo que isso traz expectativas para os deputados aqui. Toda mudança gera expectativas. E eu não acredito que a presidência, o presidente, a mesa, fale em nome dos deputados. Muito pelo contrário. Eu acredito que a presidência e a mesa, ela seja um veículo pelo qual o deputado fala. Então, eu acredito muito nisso. E gostaria que esse ano a presidência dessa casa falasse por mim. Tá? Eu tenho essa expectativa, né? Toda mudança ela é bem-vinda, ela é salutar, e eu gostaria muito que essa mudança ela viesse dessa forma. Essa expectativa ela vem de encontro com um sentimento muito latente, eu acredito que não só em mim, mas em outros deputados, porque o segundo biênio é uma época muito importante. E que nós temos que fazer muitas coisas funcionar aqui dentro da casa. Aqui. Quero falar exclusivamente do regimento. Trouxe até o meu regimento aqui, meu regimento está novinho. Meu regimento está novinho por falta de uso. Eu gostaria de fazer uma comparação entre o regimento e o acordo. Tá? O regimento é uma regra e o acordo... ele é uma exceção. Nós devemos viver pelo regimento, para isso ele foi desenhado. A minha expectativa é que a gente utilize o regimento esse ano aqui. E, numa situação emergencial, a gente utilize o acordo. Ele é uma ferramenta legislativa, o acordo ele é, mas ele não pode ser utilizado como regra, e sim como uma exceção. O contrário disso, ele é errado, porque isso causa uma insegurança muito grande no deputado. A impressão que nos dá é que a gente está jogando um jogo de RPG, eu não sei se alguém aqui, todo mundo já jogou esse jogo de RPG, não? Lá no meio das cartinhas, tu puxa a carta que mata tudo, é a carta de todos os poderes, é a carta que vence tudo. Você vai lá, faz um trabalho, você faz um planejamento, você desenha uma estratégia e, de repente, fala assim, pô, não pode, eu tenho aqui... a carta que mata tudo, a carta do poder, eu tenho um acordo. Então, se ele for utilizado de maneira correta, o acordo ele é salutar e ele é bem-vindo, mas ele tem que passar a ser uma exceção da regra e não uma regra. Isso é uma insegurança tão grande, principalmente no que nos diz respeito a prazo. Tá?
Vou dar um exemplo aqui, aproveitar que está o deputado Bruno aqui dentro do parlamento e vou utilizar ele como exemplo. O deputado Bruno apresentou um projeto do homeschooling. Beleza, foi lá, o trabalho dele. Nós somos pagos para isso, né, deputado Bruno? Ele apresentou o projeto dele, alguém lá na Ásia fez uma sopa de pangolim com morcego, espalhou-se um vírus, batizaram o vírus de Covid-19, o vírus se espalhou pelo mundo. Olha só, e o projeto do Bruno está lá. E foi, todo mundo pegou, aí o Trump falou, estrangeiro não entra nos Estados Unidos, e começou, e o projeto do Bruno está lá. E a coisa dominou o mundo inteiro, o vírus se espalhou. Olha o absurdo. Em outras épocas, levava-se 12 anos para se desenvolver uma vacina. Desenvolver uma vacina para o Covid-19, o projeto do Bruno está lá. Enviar para os estados a vacina. Algumas, como disse o deputado Neudir Sareta ali, um conseguiu, e o projeto dele está lá. Tem prazo para quem pega em carga. Eu passei o final do ano ali me matando para poder chegar no meu cartório, lá do meu gabinete lá, e descarregar aquilo que estava em vistas. E tem prazo, o regimento está aqui. Você tem prazo, você pegou um deputado, um determinado projeto, você tem que entregar ele dentro de um prazo. E eu gostaria que a mesa, que eu pudesse falar através da mesa, a presidência pudesse falar através de mim ali, sobre isso, para a gente começar a cumprir prazo. Porque senão a gente não apresenta mais um projeto. Simplesmente isso. O cara senta em cima, tranca dentro do gabinete dele e acabou. E o cara fica na expectativa. Eu acompanho a rede social de todos aqui, até porque essa aqui é a casa que eu trabalho, eu tenho que saber o que está acontecendo aqui dentro. E eu vejo a contínua cobrança em cima disso. E é um assunto importante, que é o homeschooling. Não é nada, a gente não está querendo aqui colocar fogo no mundo, em fazer uma coisa absurda, é simplesmente cumprir o direito do cidadão de educar o filho dele da forma que ele achar melhor. Não tem nada de mistério nisso, é uma coisa relativamente simples aos olhos de qualquer um. E, como eu disse, até inventar uma vacina, desenvolveram, testaram, e o projeto do deputado ali, do deputado Bruno, está lá parado. Vamos para frente? Gostaria que fosse a minha voz também em outra questão. É uma ferramenta do Legislativo também as emendas. Isso é fácil, você apresenta um projeto, o outro deputado vai lá e faz uma emenda no seu projeto. A emenda é para edificar, ou eu estou errado, deputado Kennedy Nunes? A emenda é para edificar, para ajudar a construir, a fortalecer um projeto, e não para mudar a estrutura dele. Eu faço um projeto que sim, vem alguém e faz uma emenda dizendo que não. Se você é contra o meu projeto, traz ele aqui e discute ele aqui dentro. Vota não aqui. Traz ele aqui e fala, não sou a favor, pronto, vou votar contra. Trabalha, pede voto para os outros deputados e vota contra ele aqui dentro. Não fica inventando emenda. Ah, essa emenda aí é pedido do governo, pior ainda. Aí falam da influência do Legislativo e do Executivo dentro da casa e fazem o mesmo. Vem pelo governo, vem aqui e apresenta, nós temos que alterar esse projeto do fulano. Meu, dá aquela movimentação e vai lá e se mete no trabalho dos outros. E alguém aqui não tem, olha, ninguém pode reclamar aqui dentro aqui de falar que o Executivo influencia dentro dessa casa, que o Judiciário influencia aqui dentro dessa casa aqui, porque mudam os projetos a pedido de outros projetos, de outros poderes. Mudam, invertem completamente. Você diz, faz um projeto dizendo assim, tem que ser A. O cara faz uma emenda e diz que seu projeto tem que ser B. E pronto. Para isso existe o regimento. Como eu disse, meu regimento está aqui novinho, porque eu não uso, por causa da carta do poder. Fizemos um acordo. Eu falei, que porra de acordo é essa? Não, temos um acordo. Isso, 2021, 2022, como eu disse, vai ser cobrado. Como eu disse, toda mudança, adorei a presidência passada, tenho certeza que vou gostar muito dessa também, mas eu vou cobrar que vocês sejam a minha voz. A minha voz. Esse lance de pegar ali o cara e ficar 3, 4 meses aí com o projeto de outro deputado dentro do gabinete, isso aí a gente vai começar a cobrar aí sistematicamente.
Fair play existe lá dentro. Quantas vezes eu ouvi, ô, deputado, por gentileza, entrega meu projeto lá dentro da comissão, pô, eu te peço. Isso acabou, vai ser aqui agora. Tu é contra meu projeto? Beleza, vem aqui e vota contra aqui. E explica para quem assiste a gente em casa por que que tu é contra. Da onde que tu tirou essa maravilhosa ideia? Então, fico muito agradecido. Oi? Uma parte. À vontade, deputado Gerson. Eu faço das suas palavras as minhas, deputado. E eu vejo, às vezes, o quanto o cidadão, o eleitor, às vezes, faz a cobrança da forma errada em cima dos legisladores, né? Eles perguntam quantos projetos você aprovou, né? Como se a culpa ou não, o mérito dessa aprovação fosse exclusivamente sua. Você fez a sua parte, você protocolou o projeto, a ideia, mas se ela não anda, não é culpa de quem protocolou, é de quem senta em cima. Eles é que têm que ser cobrados. Se o presidente lá, Bolsonaro, que falam que só aprovou 3 projetos em 27 anos, a culpa não é dele, porque não depende só dele. Então, parabéns por esse posicionamento, e eu acho que não cabe a um deputado só decidir como que vai ser aquele projeto. É exatamente isso. Pega o projeto, não gostou, vota não, passa para frente. Todos temos que decidir. E, geralmente, o projeto que nós protocolamos aqui, cada um deles tem um segmento que quer aquele, a aprovação daquele projeto, representa alguém em Santa Catarina. E outro que não quer. Então, assim, bota para frente. E quem decide é a democracia, aqui, no plenário. E não ficar inventando coisa e passando para frente meus projetos, olha, eu nem sei mais onde é que estão. É dirigência para tudo quanto é lado. 2 projetos meus vieram para o plenário até hoje. Uma parte, 2. Senhor Sargento Lima. Boa tarde, deputado. Obrigado pela parte. O senhor tocou num assunto muito sério, muito importante, da ordem de prioridade de alguns assuntos. Quem sabe o Conselho de Líderes agora possa se reunir e escolher algumas prioridades que estão, como o senhor disse, engavetadas. Um deles é o que eu lutei muito. Mais um minuto, deputado. Mais um minuto. Desde quando eu era secretário de Saúde, que é a reforma do Código Sanitário. Isso tem um valor inacreditável, uma mudança com a rapidez dos processos. Nós precisamos modernizar o nosso Código Sanitário. Então, eu dou razão ao que o senhor falou, mas isso é um trabalho interno que vai definir a velocidade das coisas. Obrigado. Então, para a conclusão, a última aqui, eu não vou ter tempo ali, eu até gostaria de pedir só 30 segundos a mais ali, quando vencesse o tempo ali, que é em relação às matérias que são votadas em caráter emergencial aqui dentro. Será concedido, deputado. Muito obrigado, senhor presidente. É outra coisa que a gente vai ter que discutir isso aqui, e detalhe, não vou discutir nos corredores, eu vou discutir aqui no plenário aqui. Matérias enviadas pelo Executivo, matérias de origem do próprio Legislativo, em caráter emergencial, eu já estou me posicionando aqui, deputado Gessé, deputado Bruno, contrário. Eu vou levantar minha mão e não vou fazer mais isso. Emergência, se por acaso der uma tragédia igual aconteceu lá em Presidente Getúlio. Isso é uma emergência. Isso é uma emergência. Qualquer coisa fora disso aí não é emergência. Todo mundo tem tempo, todo mundo recebe para trabalhar. Nós votamos coisas aqui que foi entregue num dia, entregue no outro, faz a CCJ e da Finanças e de uma hora da tarde já está aqui no plenário. Eu já estou levantando a minha mão no ano de 2021, contrário a esse tipo de coisa. Obrigado, deputado Lima. Em meu nome, em nome do presidente Mauro de Nadal e da mesa diretora, quero dizer a Vossa Excelência, bem como também os demais deputados aí, que faremos o possível para cumprir o regimento interno da Casa. Essa é a proposta minha, juntamente com a mesa diretora. Por mais 10 minutos, deputado Felipe Estevão. Olá, queridos amigos, nobres colegas parlamentares, muito bom dia, em virtude do trânsito. Eu não consegui estar aí presencialmente, às vezes estou trancado aqui na Palhoça. Ontem nós recebemos em Laguna o secretário Jorge Seifer, Júnior, secretário nacional de pesca, onde
elencamos ali algumas prioridades, eu como presidente da Comissão da Pesca, junto com acompanhado também da deputada Paulinha, estávamos ali nesta missão e está previsto alguns investimentos federais, eventos de pesca esportiva com selo do governo federal e a gente busca, né, dar a nossa parcela de cooperação ali como presidente da Comissão da Pesca, do Legislativo também nessa frente, que muito pode contribuir com a economia catarinense. Então, estávamos na base, retornando aqui para a capital. Daqui a pouquinho já se desloca de Brasília o nosso presidente da República, Jair Bolsonaro, junto com a comitiva. Hoje tem entregas significativas na área da assistência social em Santa Catarina. Alguns ministros também se deslocam e a gente fica feliz entre os vários estados da União, Santa Catarina conseguindo esse protagonismo através do trabalho dos parlamentares estaduais, federais e esses investimentos federais. Afinal, somos pagadores de impostos, o Sul muito contribui com a União e a gente fica feliz quando, através de habilidade, de trabalho, de esforço, consegue fazer esses recursos retornarem para o nosso estado. O presidente hoje entrega, né, alguns carros, alguns investimentos na área de assistencialismo, na área, né, de assistência social, e eu fico muito feliz. Eu lembro de uma reunião, e é tema central da minha fala, né, neste discurso, quando eu tive uma reunião com a ministra Damares. E naquela reunião, ministra Damares, todos conhecem, levanta essa bandeira na defesa da criança, do adolescente, da mulher, do idoso. E naquela reunião, a ministra pegou nos meus braços, segurou forte, me sacudiu, olhou nos meus olhos e disse: Felipe, não há muitas pessoas que se dedicam a essa causa. Não há pessoas que estão levantando essa bandeira na defesa da criança, do adolescente. Eu estou aqui do meu lado com um policial militar que trabalha comigo, Soares, e ele narrava uma das últimas ocorrências. Ele diz: olha, eu entrei numa casa que nós recebemos uma denúncia, e na denúncia dizia que tinha alguém gritando, alguns dias gritando, um gemido, um grito, e eles foram sondando quando os donos da casa se aprecataram, eles já estavam dentro, e realmente tinha alguém gritando. Tratava-se de uma menina de 17 anos de idade, que estava nua, num colchão apodrecido, todo úmido de urina, fezes espalhadas. Eles dizendo: a gente tem que trancar o pai da menina, porque ela é agressiva, estava num estado deplorável. E aí ele fez as devidas ações, chamou ali o conselho tutelar, e eles que foi degradante o estado que encontraram aquela menina, revoltante. E eu, com a fala da ministra, com esses relatos, eu comecei a acompanhar. Essa última semana eu fiquei estarrecido e todos os parlamentares que receberam aquele vídeo comentaram, alguns mais próximos que eu pude comentar, aquele menino acorrentado num latão. E eu fui mais a fundo. Eu tenho os dados aqui, eu vou ler, eu vou tentar simplificar para dar tempo. É um relatório feito pela Organização Mundial, World Vision, indica que a violência contra crianças pode crescer 32% durante a pandemia. São 85 milhões de crianças e adolescentes entre 2 a 17 anos que poderão somar as vítimas de violência física, emocional e sexual em todo o planeta. Vou pegar dados aqui nacionais. Diariamente são notificados no Brasil, em média, 233 agressões de diferentes tipos físicos, psicológicos e tipos de tortura contra criança e adolescente com idade até 19 anos. Os dados da Sociedade Brasileira de Pediatria indicam que parte dessas situações ocorre em âmbito doméstico e tem como autores pessoas próximas, do círculo familiar, é pai, é mãe, é tio. 69% dos casos somam violência física, 27% violência psicológica e 3,3% são de tortura, ou seja, 2.890 crianças. Eu vou pegar um dado aqui mais próximo, né? Vamos fechando o ciclo. Santa Catarina, de janeiro de agosto do ano passado, de janeiro a agosto do ano passado, melhor dizendo, foram 968 casos de crianças que foram estupradas em Santa Catarina. Quase 1.000 crianças de janeiro a agosto nos registros policiais de estupros em Santa Catarina. Então, quando a gente começou a mergulhar mais fundo, ao se deparar com essas cenas, com esses relatos, orei a Deus e pedi que Deus me dá uma missão nobre. A gente luta para desenvolvimento na infraestrutura, para desenvolvimento na saúde, para qualidade no ensino, na educação, mas
nós temos que ter esse lado humano. Então, hoje eu sensibilizo não só a sociedade catarinense, mas busco sensibilizar os parlamentares, o Poder Executivo, o Judiciário, para que a gente se junte em uma unidade, uma só voz, um só espírito, um só propósito para defender as nossas crianças. A nação brasileira ficou estarrecida com o caso daquele menino ali em São Paulo, que estava acorrentado no latão. Essa pandemia tem mexido com o emocionais das pessoas. A crise, uma crise aguda, agônica na economia, tem mexido com emocionais, mas nós não podemos perder a humanidade, nós não podemos perder essa sensibilidade, esse amor ao próximo. As casas clandestinas, ontem nós conversávamos, aí comecei a ir a fundo nesse caso, e eu vi como é grave, isso está amortecido, ninguém toca, ninguém fala nisso. Casas clandestinas de cuidado a idosos, e eu vi um professor que tinha lá os seus 6, 7 mil de salário, mas teve ali uma enfermidade grave, ficou, podemos dizer, incapaz de cuidar de si mesmo. O que fizeram? Jogaram numa casa clandestina, com maus tratos, e ali a gente encontrou ele numa situação deplorável. Então, é momento de nos unir, de ter amor no coração e levantarmos essa bandeira. Vamos defender a criança. E quando eu orei a Deus, né, Deus tem os seus meios de trabalhar aqui. Quando eu cheguei na Lesc, a nossa líder da bancada, a deputada Ana Campagnoli, disse: ó, Estevão, vou te incluir aqui, além da presidência da Comissão da Pesca, que tu desenvolve ali o teu trabalho, na Comissão em Defesa da Criança e do Adolescente e na Comissão do Idoso. Então, eu sei que Deus designa, em dados momentos da nossa vida, né, uma missão. E, a partir de hoje, eu quero levantar essa bandeira, convocar o parlamento, os amigos. Tem um deputado, Kennedy Nunes, que já faz um trabalho extraordinário. Um dia eu pude sentar ali alguns minutinhos com o deputado Kennedy e ele dizia um fato que me chamou muito a atenção. Nunca esqueci, deputado Kennedy, quando o senhor disse que um pai batia no menino porque ele se cortava porque achava que aquilo ali era uma parte de uma birra do menino. E, na verdade, era alguém que talvez não tinha a devida atenção e que precisava de abraços. Então, quando aquele menino, numa dor emocional, num colapso emocional, psicológico, precisando de abraço, o pai ia lá e dava umas chineladas em cima do corte que o senhor me contou. E eu fiquei boquiaberto. Eu vejo o deputado Kennedy trabalhando muito contra o suicídio, essa bandeira nobre que ele levanta e o impacto que isso tem. Eu já conheci pessoas que ouviram a palestra do deputado. Então, que mais deputados engrosse essa fileira de bons soldados que lutam contra os maus tratos, que a gente possa se unir em prol dessa causa que é nobre. Vamos defender nossas crianças. Eu tenho o Mikaelzinho, meu filho de 5 anos, e às vezes assim, a gente viaja tanto, trabalha tanto, fico tão ausente, e eu me preocupo, eu digo, meu Deus, né, nas mãos de quem a gente terceiriza isso? E às vezes as agressões sexuais, hoje eu tenho a minha mãezinha que cuida dele, dou graças a Deus, mas tem pai que terceirizam a criação dos filhos, e às vezes os estupros, as agressões psicológicas, físicas, vêm de pessoas próximas. Que a gente possa treinar, capacitar a sociedade para ter os devidos cuidados, que a gente possa orientar as pessoas a proteger as crianças, ficarem atentos, porque tem casos de maus tratos que não acontece só nas periferias, acontece nos bairros nobres, nos prédios nobres, e aí dali vem casos esdrúxulos que não são publicizados. Então, nessa pandemia, no aumento do isolamento, os dados científicos mostram que está aumentando o caso de violência contra a criança, os casos de agressão estão se multiplicando contra adolescentes, contra idosos, e que a gente possa ter o coração palpitando numa batida de amor, que o parlamento também tem essa responsabilidade social. E é uma questão de amor, de um coração que, além dos trabalhos técnicos, que a gente possa fomentar o nosso Estado, que o maior projeto social é geração de emprego, de renda, mas que a gente também possa ter um coração palpitando nessa batida do amor. Pautas como a do deputado Kennedy, que é nobre, contra o suicídio, a depressão, mas proteger também a criança, o adolescente. Então, a partir do dia de hoje, eu fiz um voto com Deus, eu fiz um pacto comigo mesmo, uma parceria com a sociedade catarinense, e eu vou estar levantando essa bandeira. Fiquei feliz, obrigado à mesa diretora, ao presidente, que me deu a oportunidade de estar nessa comissão, na defesa da criança, do adolescente, do idoso, e eu quero me unir com Brasília, eu quero buscar mais informação, e nós, o que pudermos fazer por esse Estado afora, para dar mais essa parcela de cooperação, estaremos aqui.
firme, forte, constante, lutando para construir a Santa Catarina que a gente merece. E no parlamento, sempre fiscalizando, sempre se posicionando com responsabilidade, buscando fazer o nosso melhor. Eu sou deputado, eu estou deputado, eu não sou deputado. Eu sei que isso é uma passagem, mas enquanto aqui estou, quero dar minha parcela de cooperação, dar orgulho à sociedade catarinense, sempre fazendo o nosso melhor. Um abraço a todos, deixo um beijo no coração de todo catarinense, após um ano pandêmico. Ok, deputado. Mais 30 segundos para concluir. Para concluir, por gentileza, que a sociedade catarinense deixe essa singela mensagem. Não percamos a fé, a esperança, o amor e continuamos trabalhando para que possamos expandir o nosso estado e cuidar das nossas crianças, cuidar do adolescente, dos nossos idosos que tanto precisam de nós. Deus abençoe, um beijo no coração de todos e desejo um dia maravilhoso. Obrigado, deputado Felipe. Deputado Márcio Machado, por 10 minutos, colega, grande colega de partido. Muito obrigado, presidente em exercício, deputado Nilson Berlanda. Muito bom tê-lo aí na presidência, na vice-presidência, representando o Partido Liberal, e que, através de um acordo firmado entre Intracorpores, estarei no próximo ano também representando da mesma grandeza que a Vossa Senhoria está fazendo neste momento. Assim, cumprimentando o deputado Nilson Berlanda, presidente em exercício, a mesa diretora, os nobres colegas que fazem presente, servidores, quem nos assiste nos canais respectivos. Senhor presidente, algo que nos chama muita atenção é que nós tivemos, pós-pandemia, um saldo negativo de 530 mil demissões em Santa Catarina. Imaginamos nós, 530 mil famílias deixaram de receber o seu sustento naquele momento mais importante de que ocorreu das pessoas ficarem em casa, não poderem trabalhar. Nós temos várias outras frentes que buscam, de forma muito tênue, muito singela, contribuir neste momento, como os auxílios emergenciais. Mas é interessante que nós vivemos num mundo de paradigmas. E o paradigma é 530 mil demissões em Santa Catarina, mas também um saldo de 3.480 novas empresas. É um paradigma. Pois bem, em relação a este momento de crise econômica que nós estamos vivendo, de demissões, de pessoas desempregadas, nós, aqui da casa, fizemos um projeto e aprovamos esse projeto por quase unanimidade dos deputados, que é o Programa Catarinense de Parcelamento de Débitos Fiscais. Nós demos um retorno para a sociedade, para o empresário que está devendo para o Estado de Santa Catarina, ou seja, através de ICMS, ou seja, através de um ITCMD, de uma herança que ele não consiga ainda honrar os seus compromissos, ou através do próprio imposto do carro. Pois bem, nós aprovamos um parcelamento para que pudesse dar base, para pudesse dar um alento para essas pessoas que passam por dificuldades. Porque ninguém quer ficar devendo para o Estado. Só que quando eu fico devendo para o Estado, eu tenho que pensar da seguinte maneira: ou eu pago o fornecedor para continuar fazendo a minha atividade fim, ou, senhor presidente, ou eu pago o trabalhador. Eu tenho que escolher. Então, o empresário vai escolher pagar o trabalhador, pagar o fornecedor, pagar a logística através das transportadoras, para que ele possa ter o crédito e continuar fazendo a sua atividade. E o Estado, às vezes, ele deixa de lado. Não porque ele é um mau pagador na origem da palavra, mas porque naquele momento ele não conseguiu assim ou fazê-lo. E nós fizemos e aprovamos esse projeto importante. Projeto que diz o seguinte: os débitos ocorridos até 30 de setembro, a população de Santa Catarina que está devendo para o Estado, seja ICMS, seja débitos fiscais declarados como substituição tributária, ou aqueles empresários que estão no programa de desenvolvimento da empresa catarinense, ou no ITCMD, ou devendo o imposto do carro, que é o IPVA. Pois bem, se você tiver até 30 de setembro devendo, você
Em tese, nesse projeto, você iria no site da Fazenda e assim parcelar. E tem um prazo, um lapso temporal até dia 30 de abril deste ano para que você pudesse assim ou fazê-lo. Então, lá no artigo 2º, ele especifica IPVA e ITCMD. E no artigo 3º, ele coloca os outros impostos ou débitos com o Estado, que é o ICMS, substituição tributária, enfim. Pois bem, então nós temos descontos de 100% pagamento à vista de multas de mora e de ofício e 90% de outras multas. A mesma coisa acontece no artigo 2º, possibilitando também fazer a chamada dação em pagamento. Então, eu tenho um terreno, eu oferto para o Estado não tem a obrigação de recebê-lo, mas ele faz análise, se assim entender, ele vai receber um terreno, um barracão, alguma coisa, para que pudesse quitar as dívidas. Só que, infelizmente, o governador do Estado, ele vetou o projeto na sua totalidade. Uma vez que passou e tramitou pelas comissões, nós tivemos um substitutivo global na Comissão de Finanças. E aí melhorou, agregou, lapidou o projeto. Só que, infelizmente, nós tivemos esse veto. Esse projeto foi construído em várias mãos, com as lideranças aqui da Assembleia Legislativa. E nós precisamos que os deputados, assim que passar pela Comissão de Constituição e Justiça e retornar o projeto ao plenário, que é soberano, nós possamos derrubar o veto. Derrubar o veto em favor do empresário que está pagando para poder trabalhar muitas vezes. Aquele empresário que não consegue mais dormir porque está devendo. A pior coisa que tem é quando um ser humano não consegue descansar à noite porque acorda várias vezes na madrugada com insônia, porque está devendo para o Estado, porque o Estado pode a qualquer momento ajuizar ele na justiça, porque além das multas que são exorbitantes, além dos juros, também tem a sucumbência dos advogados do Estado, que são os procuradores, de 10% a 20%. Poxa vida! Se o cidadão já está devendo, ainda tem que pagar para o procurador do Estado 10% a 20%. Então, o Estado ainda ganha e ganha muito em cima de uma situação que é o momento que ele tem que dar a mão e não empurrar o cidadão que é o pagador de impostos, o cidadão que acreditou no Estado de Santa Catarina, aquele que veio com esse saldo positivo de mais de 33 mil novas empresas, mas que nesse momento de pandemia, nesse momento de um setor caótico que nós estamos vivendo, não só no nosso Estado, mas no Brasil e no mundo, que o Estado de Santa Catarina dê exemplo. Foi construído também com o secretário Paulo Eli, secretário da Fazenda, que lhe deu colaborações importantes, mas nós não conseguimos entender o porquê que o governador Carlos Moisés virou as costas para aquele que de fato gera emprego, para aquele que de fato faz a economia crescer no Estado de Santa Catarina, que é o empresário. Por isso, eu peço a vênia, eu peço a ajuda dos nobres colegas para que nós possamos derrubar esse veto enfadonho, para que a gente possa realmente fazer valer o direito do empresário de conseguir parcelar, porque hoje ele não está pagando, mas ele parcelando ele vai poder pagar. E a lei diz mais o seguinte: se você não parcelar até dia 30 de abril, você, empresário, só daqui 4 anos... Só daqui 4 anos. Então, as pessoas vão pagar. E nós precisamos ter esse entendimento que é muito importante ajudar o setor que faz toda uma rede gigantesca, que paga para trabalhar, que faz a coisa acontecer, que acredita em Santa Catarina. Eu conheço muitos empresários que estavam esperando quando nós aprovamos e louvaram a Assembleia Legislativa, louvaram os deputados que assim aprovaram, mas, de repente, o governador veta. E eu espero, nobres deputados, que essa base de apoio que está aumentando o governador Carlos Moisés não prejudique projetos importantes, projetos que vêm ao encontro e dá a mão amiga para aquele que faz a coisa acontecer em Santa Catarina. Muito obrigado. Ok, deputado. Passaremos agora ao horário destinado aos partidos políticos. Primeiro partido a fazer uso da palavra, o PSD-PSC. Deputado Kennedy. Por 6 minutos. Bom dia a todas e a todos.
eu queria fazer uma manifestação hoje relacionado a que já foi comentado ontem aqui por alguns deputados, mas que a gente precisa reforçar, até porque é uma realidade. Eu fiquei, como tantos outros deputados aqui, perplexos com a notícia, deputado Sargento Lima, do governador, ao ir em Brasília na semana passada, esteve com o secretário, ou, aliás, o ministro Tarcísio da Infraestrutura, e quando foi tratar do assunto da BR-470, que é uma rodovia federal, a notícia que veio é que o governador ofereceu ajuda financeira para a BR-470. É óbvio que a BR-470 é uma das mais perigosas que tem no estado de Santa Catarina, perigosa, e tem que ser feita a duplicação dela. O deputado Alba conhece bem a realidade, deputados que moram ali na região do Vale, do Alto Vale, sabe, eu sempre passo por ali também, ela é uma roleta russa, até porque, por mais que você tome cuidado e tenha direção defensiva, pode vir alguém e fazer o acidente contra você. Aí, esses dias eu estive em Salete, depois de passar pela 470, a gente entra em direção a Salete, e daí a gente entra na rodovia estadual. Põe para mim na tela a situação da rodovia de acesso a Salete. Isso daí foi agora fotografado pelo vereador Beto lá. Olha o registro da rodovia de Salete. Buracos, roçada. Tem mais um ou só esse? Olha ali. Tem mais? Tem um que tem. São só esses dois? Tinha um que mostra bem a questão da água sobre a pista, que fica por falta de drenagem, a pista caindo, a terra sobre a pista, buracos, ou seja, nobre deputado Milton Schaefer, que agora tem a missão de ser o líder do governo. Não dá para entender um governo que não consegue manter as suas rodovias e que vai em Brasília oferecer ajuda para um compromisso do governo federal. Se as nossas rodovias estivessem todas boas, aí sim a gente compreenderia o governo ir em Brasília e oferecer ajuda. É claro que a gente sabe que o mês de janeiro bateu recorde na arrecadação de impostos. Nunca antes na história desse estado, e se fosse o Lula dizer, prenderia a língua para dizer, mas nunca antes tivemos uma arrecadação tão forte e tão grande. Olha aí, ó. Olha aí. A rodovia do estado. A rodovia do estado está assim. Eu sei que o deputado Maurício Kudillac tem levantado muito essa bandeira aqui também. As rodovias do oeste estão piores. Eu passei lá pelo sul, também estão complicadas as rodovias. Nós lá do norte também está complicado. Se você subir para o Planalto, também está complicado. Se chegar na Serra, também está complicado. Se for pelo meio oeste, então, ali em Pinheiro Preto, Ouro, aquela região, aí é melhor andar com um carro 4x4. Porque as rodovias estão péssimas. E daí o que que acontece? Muito obrigado por ter colocado lá. O que que acontece? Acontece que os vereadores dessas cidades, eles estão
a procura de quem buscar para pedir, para arrumar. Aí eles vão nas associações dos municípios, e as associações dos municípios dizem, não, não é conosco, agora é com a Secretaria de Infraestrutura. Chegam na Secretaria de Infraestrutura, a Secretaria diz assim, não, é que nós estamos tentando fazer ainda, elaborando um convênio com as associações dos municípios para fazer a manutenção. Gente, aí o frete fica mais caro, porque além do preço do frete ser baixo, um caminhão pega um buraco desse, estoura o pneu e já vai o lucro daquele que está tentando trabalhar para pagar o caminhão. O deputado Berlanda, que tem loja e sabe da questão da logística, quanto que a falta de manutenção das estradas deixa caro o frete, que automaticamente tem que ser repassado ao produto, não tem jeito. E pior ainda é quando você vê que o governo, nas respostas internas de Santa Catarina, das forças, dos deputados, dos vereadores, dos prefeitos que estão com a situação em frente da sua casa, a resposta do governo é: estamos pensando um convênio, vamos fazer um convênio, estamos elaborando um convênio, e as estradas horríveis. Aí vai o governador lá em Brasília, em vez de dizer assim, ô governo federal, tem que dar um jeito, dá dinheiro aqui, dá dinheiro para nós fazer a obra. Não, ele vai fazer moral ainda, ele vai fazer moral. Eu não sei se tem um outro governador do Brasil que chega lá e diz assim, estou aqui para oferecer ajuda do Estado para o governo federal resolver os seus problemas. Talvez, deputado Gessé, talvez essa atitude é que ele já esteja pensando, igual aquele vídeo que Vossa Excelência colocou, quando o governador Carlos Moisés disse, já me convidaram para ser candidato à presidência da República. Pô, né? Aí ele se empolga com a ideia. Ele que ajudou a eleger o presidente. Ah, é verdade. Eu ajudei a eleger o presidente Bolsonaro, agora me convidaram para ser candidato da presidência da República. Então, para aparecer isso daí, eu vou lá em Brasília oferecer ajuda para o governo federal resolver o problema. E as rodovias aqui, governador? Oh, isso daí, fala lá com o fulano, eu estou em outro patamar, eu estou preparando. Ai, que coisa que nós temos que aguentar isso, governador. Vai resolver os problemas da casa, vai fazer manutenção das estradas que são de sua responsabilidade, antes de querer fazer e cantar de galo em Brasília, oferecer ajuda do Estado para responsabilidades que são, sim, do governo federal. Nós não somos bobos. Obrigado, senhor presidente. PT, Partido dos Trabalhadores, por 6 minutos. Alguém faz uso da palavra? Bloco MDB e Partido Novo, que fará o Bruno Souza, por 15 minutos. Eu não sei nem o que fazer com tanto tempo, presidente. Muito, não, brincadeira. Eu passei tanto tempo na escassez de tempo, agora o jogo virou, hein? Mas bem, vamos lá. Deputado Kennedy, o deputado pega num calo meu, em algo que eu me incomodo e tenho certeza que incomoda o senhor também, porque o senhor assinou junto e também votou pelo projeto de resolução que visa criar uma PEC para alterar o nosso Pacto Federativo, que é, na verdade, um eufemismo, né? Pacto Federativo é um eufemismo, porque, na verdade, é um pacto colonial atualizado. Nós não deixamos de ter uma metrópole, ela só saiu de Lisboa e foi para Brasília. Santa Catarina é o 6º estado brasileiro que mais arrecada impostos federais. E, atenção, é o 20º em retorno. Nós somos pagadores de Brasil. O Brasil é nosso, ele deve para a gente, porque nós somos credores do Brasil, nós pagamos, enviamos, e aqui
temos que mendigar, passar o pires para conseguir dinheiro para fazer uma estrada. Notícias como essa que o governador lançou dias atrás, que é ajudar a construir a SC, a BR, ela é revoltante, ela nem deveria existir, porque o dinheiro ele sai daqui, vai para Brasília, que é aquela terra que vive a 1,5 metros do chão, é outro mundo, eles vivem acima do Brasil, eles estão além, que vivem essencialmente de política e burocracia, e nós que estamos aqui produzindo, trabalhando, temos que ir lá passar o pires e pedir dinheiro de volta. Eu digo que Santa Catarina não pode mais continuar e nós temos que começar a falar as coisas com o devido tom, o que elas merecem, temos que começar a falar a verdade. Santa Catarina não pode mais viver sob esse pacto colonial. Nós temos que sim pleitear uma revisão desse pacto e, bom, que isso pareça hoje, talvez, loucura, mas um dia aquilo que se tornou executável, aquilo que se tornou ação, também foi considerado um dia loucura. Nós temos que falar isso, temos que falar a verdade. Santa Catarina precisa revisar urgentemente esse pacto federativo ou pensar muito bem se vale a pena fazer parte desse pacto que nos rouba, esse pacto que é espoliador, esse pacto que pilha Santa Catarina. Nós temos sim que revisar. Nós aqui nessa casa legislativa não podemos decidir sobre a vida dos catarinenses. Por quê? Porque está tudo centralizado em Brasília. Nós aqui como deputados podemos decidir apenas o que os deputados federais não decidiram. Então, se os catarinenses acreditam que algo, uma atitude deve ser tomada, nós temos que ir para Brasília pedir para eles se eles deixam os catarinenses fazerem algo ou decidirem algo sobre sua vida. Essa casa legislativa que deveria ser o centro das decisões catarinenses, mas não é. O centro das decisões catarinenses é Brasília. Nós temos 16 deputados em 513, ou seja, isso significa que a nossa vida aqui é decidida por 497 deputados de fora de Santa Catarina, que podem nem conhecer o nosso estado, que podem não ter compromisso algum com o bem-estar do catarinense. E nós aqui pouco podemos, às vezes, decidir sobre a vida do catarinense. Lembro, o ano passado, quando deputados, todos de fora de Santa Catarina, resolveram se manifestar e propuseram um projeto de resolução contra a concessão do Parque de São Joaquim. Nenhum deputado catarinense estava naquele projeto de resolução, mas os deputados federais de fora do estado resolviam mandar aqui. Este pacto federativo não serve a Santa Catarina. Se não serve a Santa Catarina, não deve ser aceito. Nós precisamos ou revisar ou sair desse pacto federativo. E temos que falar as coisas como elas devem ser ditas. Devemos falar a verdade. E a verdade é que esse pacto é espoliador de Santa Catarina. A cada 100 reais que mandamos para Brasília, apenas 15 nos retornam. 15 nos retornam. Nós não temos problemas aqui, não temos filas no SUS, não temos escolas precisando também de reforma, não temos estradas para que precisamos investir. Horas, estamos assim tão bem que podemos ficar sustentando outros lugares? Não, não podemos. Temos que acabar com esse pacto espoliador de Santa Catarina. Também quero falar aqui de um outro assunto, eu nem ia falar desse assunto do pacto, mas provocado fui, porque o tema realmente me incomoda muito e gosto de falar sobre ele. O meu assunto aqui era outro, até vou usar aqui o ensejo promovido pelo deputado Sargento Lima mais cedo, que, vejam só, projeto de educação domiciliar é o projeto mais antigo dessa legislatura ainda não votado. Quando ele foi para a Comissão de Educação, ele já tinha um ano já proposto, quase. Quando ele foi para a Comissão de Educação, a pandemia não tinha começado. A pandemia começou a maior dos últimos 100 anos, inventaram uma vacina e o projeto ainda não saiu das mãos, e eu vou falar o nome, porque os meus adversários eu enfrento de frente, não saiu das mãos da deputada Luciane Carminati, porque ela é ideologicamente contrária ao projeto, então ela usa de lealdade, usa de uma forma descortês e não deixa o projeto ser votado. Ela manda para diligências diversas, uma dezena de diligências, essas diligências não são respondidas, o projeto volta para as mãos delas. O que ela faz? Ela envia diligência
para as mesmas entidades que não responderam à diligência. Ou seja, é apenas uma razão, é apenas uma desculpa para protelar o projeto. Inventaram uma vacina e o projeto não saiu das mãos da deputada Luciane Carminati ainda. Isso não é leal com esse parlamento. Isso não é leal com este deputado. Isso não é leal com as milhares de pessoas que hoje fazem educação domiciliar. Por isso, nós precisamos sim mudar o nosso regimento. O prazo não pode ser contado em sessões da comissão, tem que ser contado em semanas. E eu convido hoje a mesa diretora toda que está aqui, convido aos deputados que estão aqui, para nós assinarmos hoje um projeto de resolução para alterar o nosso regimento interno no que se refere aos prazos. Nós, porque esse, como o regimento está formado hoje, o prazo é contado em reuniões da comissão. Então, a presidente da comissão não faz reunião, o prazo não conta. Ora, isso parece justo para alguém aqui? Se eu sou presidente de uma comissão e sou contrário a algum projeto, não vou marcar reuniões, o prazo não passa e o projeto passa a legislatura inteira sem vir para o plenário. Isso parece justo? Estou convidando hoje o presidente, lhe convido a assinar comigo, os outros membros da mesa diretora estão convidados a assinar comigo, porque esse regimento precisa mudar para que esse tipo de deslealdade promovido pela deputada não venha acontecer novamente com vocês. Muito bom, Bruno. Com vocês não pode, isso pode acontecer. Vejam, um projeto que tem mais de 2 anos, não saiu da mão da deputada ainda. Isso parece justo? E mais, pelo que eu fiquei sabendo, a deputada tende a ser a nova presidente da Comissão de Educação. Cadê a direita dessa casa? Cadê a direita dessa casa? Cadê? Vamos deixar? É isso mesmo? O PT, de novo, na figura da deputada Luciane Carminati, será, de novo, a presidente da comissão para protelar pautas que são essencialmente de natureza da direita? Para fazer isso, se fez isso com a educação domiciliar, fará o que mais com as outras pautas que são naturais dos liberais e conservadores? Eu sei que a deputada Ana Campagnolo estará na comissão. Lanço aqui hoje ela como candidata, nem sei se ela quer, mas aqui, por que não ela presidente da comissão? Por que não ela presidente da comissão? Passou 2 anos com o PT, por que não passar com alguém agora de conservadora? Por que não passar agora com o outro lado? Nós vamos deixar uma importante comissão que trata da educação dos nossos filhos, que trata das nossas famílias, mais 2 anos na mão de uma deputada que mostrou que não tem lealdade com as pautas, não tem lealdade com os deputados, que pega uma pauta que, quando ela é contrária, ela usa de recursos protelatórios? É isso? Vamos deixar? Deputada Ana Campagnolo, onde você estiver acompanhando a sessão, gostaria muito que a senhora se lançasse candidata para evitar que essas pautas, que são naturais da direita, não sejam tratadas com preconceito como elas estão sendo tratadas na Comissão de Educação. Gostaria muito que a senhora se lançasse candidata a presidente da Comissão de Educação. E digo mais, nós aqui, que representamos os liberais e conservadores da casa, nós precisamos sim conversar com os nossos colegas para que nós possamos eleger uma pessoa de uma vertente ideológica diferente do que a deputada que lá está. Horas, ela teve 2 anos de chance e o que fez? Protelou conteúdos, matérias que são naturais nossos. E agora, vamos começar aqui uma movimentação para que lá na nossa Comissão de Educação, que para mim é uma das comissões mais importantes da casa, nós possamos ter alguém que não vai tratar com preconceito as pautas que ela é ideologicamente contrária. Está aqui lançado, gostaria muito de lançar esse convite à direita da casa, aos liberais e conservadores da casa, àqueles que se dizem protetores da família. Ora, a educação tem a ver com nossas famílias. Nós precisamos mudar isso, sim, senhores. Faço um convite a todos os senhores. Vamos mudar essa comissão, não por ser simplesmente porque é a deputada, porque ela já mostrou que ela não sabe lidar com pautas que são que ela é contrária ideologicamente. Então, precisamos de uma mudança. Era isso, senhor presidente. Agradeço a oportunidade. E 15 minutos, como eu falei, eu usei 10 só. Queria uma parte. Uma parte, deputado. Queria também deixar aqui o meu apoio à candidatura da Ana Campagnolo para essa presidência dessa comissão. E, inclusive, eu também tenho projetos lá. E, como eu falei aqui antes, não cabe a ela decidir se o projeto é bom, se o projeto é ruim, se ela é a favor ou não. Ela é presidente
para dar encaminhamento aos projetos, e não para sentar em cima. Então, a gente precisa, sim, de uma presidência na educação, que é a educação que cuida do meu filho, que cuida do filho dos colegas, dos catarinenses, não pode estar na mão de alguém que decide ali o que é bom, o que é ruim. E nós já sabemos o que esse pessoal decide para a nossa educação. Isso já vem de anos. Eu tenho um projeto lá que restringe a ideologia de gênero na Constituição, que não anda. E essa pauta é extremamente importante e sensível à família catarinense. Não anda. É totalmente democrático se ela não for aprovada. Agora, ela sentar em cima, não. Isso não é democrático. Então, está na hora de mudar, e nós vamos lutar por isso, deputado Bruno. E parabéns pelo seu posicionamento. Uma parte, deputado Lima. Parabenizar o senhor, a vossa... Quero parabenizar a vossa excelência e já dizer que sou parceiro, principalmente no que diz respeito à mudança do regimento ali, estipular prazos por número de reuniões feitas, isso não, definitivamente eu estou tentando encontrar lógica nisso, até porque quando a gente vai fazer um comentário, a gente tem que pensar, pô, tem que existir lógica em quem concebeu a ideia. Se eu não marcar nenhuma reunião durante um ano inteiro, simplesmente não é, esse é o prazo. Eu gostaria que alguém argumentasse isso aí. O prazo ficou a cargo exclusivamente do presidente da comissão. Isso aí não é justo. Acabei de falar isso agora. Mostrei meu regimento ali, que a gente ganha no comecinho do ano, veio dentro de uma pasta bonita, o regimento. Está novo ali, não usei. Porque, como eu disse, ou é a carta do poder, ou aquilo que... algumas regras ali, que eu tentei encontrar lógica nisso, não, o prazo por número de reuniões. Sou parceiro do senhor em relação à campanha da Ana ali, eu já estou começando a fazer agora, está aqui o deputado Silvio Drevik, está aqui o deputado Márcio Machado, deputado Berlanda, enfim, os demais deputados que constituem a mesa, já estou fazendo a minha campanha, já estou pedindo voto para a Ana. Tá. Perfeito. Eu também já peço voto para os deputados que aqui estão, que irão fazer parte da Comissão de Educação, porque, na minha opinião, e essa é a minha opinião, a deputada Carminati, ela não sabe diferenciar a sua posição como deputada e como presidente. Como deputada, ela pode ser contra o projeto que ela é ideologicamente contrária, ela pode votar contra, pode dar um parecer contrário. Como presidente, ela tem a obrigação de fazer com que os trabalhos na comissão ele transcorra, ele aconteça. Isso ela não fez. Por isso, eu estou aqui também pedindo voto aos deputados presentes, todos os deputados, Berlanda, o Kennedy, o Silvio, todos que estão aqui, eu não sei quem irá fazer parte da comissão, mas que possam ajudar também para que a gente possa eleger a Ana como presidente da Comissão de Educação. Ela é professora também, então vamos dar uma oportunidade a ela. Porque, novamente, como presidente, a pessoa, o deputado, tem a obrigação de ser imparcial. Ela não pode usar deste cargo para protelar aquelas pautas que ela é contrária. Não pode fazer isso. Como deputado, pode vir aqui votar, fazer discurso, pode pedir voto contra, pode fazer à vontade. O que não pode é essa deslealdade de atrasar pautas, usar o cargo como presidente para atrasar pautas que você é ideologicamente contrário. E também, ao final dessa sessão, minha assessoria irá passar em todos os gabinetes, pelo menos os deputados que eu estou vendo aqui, que sabem, já sabem de antemão o que está acontecendo, para pedir assinatura por um projeto de resolução que não será em meu nome, será em nome de todos que assinar. Eu nem quero que seja no meu nome, não tem problema, para acolher assinaturas, para que a gente possa mudar esse aspecto no regimento. Não faz sentido o prazo contar por números de reuniões da comissão. Isso não faz o menor sentido. Não faz o menor sentido. Tem que ser por semanas. Porque, senão, se esse continuar assim, nós vamos continuar dando esse recurso protelatório para quem quiser. Ok. Bloco PSL-PL. Fala deputado Maurício Kudillac. Por 15 minutos, deputado Maurício. Obrigado, deputado Berlanda. Hoje o presidente Bolsonaro estará aqui em Santa Catarina. Ele vem para fazer a formatura de novos policiais rodoviários federais, muito importante. Também vai fazer a entrega de mais de 200 veículos para assistência social. O presidente Bolsonaro, que está mudando
O que nós, o que a população de bem desse país queria que mudasse, os conchavos políticos, tudo aquilo de corrupção que nós, até 2 anos atrás, já tínhamos como uma questão natural na administração pública, especialmente na administração pública federal. Mas, como já foi dito aí por alguns deputados no dia de hoje, Santa Catarina é o 6º estado em arrecadação e está num dos últimos da lista no recebimento de recursos federais. Isso não é justo com os catarinenses. E no ano passado, quando o ministro Tarcísio Gomes de Freitas esteve em Jaguaruna para anunciar, assinar a liberação da concessionária da BR-101 Sul, na sua manifestação foi mostrado o projeto e a situação da BR-163 no oeste catarinense e ele, de viva voz, anunciou que em agosto do ano passado seriam reiniciadas as obras da BR-163. Não reiniciou, fiz as cobranças no mês de setembro, anunciaram que estavam adaptando o projeto e que agora iriam reiniciar, na época ele disse, iriam reiniciar em outubro. E passou outubro, novembro, dezembro, estamos em janeiro. Claro que a população do oeste e de Santa Catarina está revoltada, porque aquele caminhão de carga, aquele cidadão que viaja com a família, aquele representante comercial que muitas vezes vai ao Paraná ou volta, vai passar pela 63. Então, a produção agrícola nossa passa, os containers das nossas exportações passam, o que vem do Mercosul passa pela 63 no oeste, o que nós exportamos para o Mercosul passa e, infelizmente, senhor presidente, nada do ministro dos transportes, que é a infraestrutura, dá uma resposta. Eu fiz um ofício cobrando, no meu ofício falei que ele se comprometeu a iniciar em agosto passado, depois se comprometeu em reiniciar em outubro e veio uma resposta de um ofício aí, que eu peço que a técnica coloque esse ofício na tela, do Ministério dos Transportes, dizendo que o projeto deve estar concluído no mês de março. Como é que o ministro, na metade do ano passado, ali em Jaguaruna, anunciou o reinício da obra da 163 para o mês de agosto, e agora ele responde por ofício de que o projeto só vai ficar concluído no mês de março. E ainda falando, a técnica aí pode ver, eu mandei no e-mail ofício do ministro para colocar, mostrar a resposta, onde ele diz que o projeto está em estudo, onde ele diz que o projeto deve só, a obra deve só reiniciar no mês de março, e já ressaltando que é apenas aquele elevado, aquele viaduto que vai ser construído, que já está construído, fizeram uma vergonha de uma obra no trevo de São José do Cedro, né, e que precisa colocar. Senhor presidente, gostaria de pedir que o senhor solicitasse a técnica aí para colocar o ofício na tela aí, tá? Que eu mandei através. Então, nós temos o ofício do Ministério dos Transportes, não sei se tem como aproximar o ofício ali, para que a gente, as pessoas possam até ver a leitura da promessa do ministro a esse respeito. Então, quando nós temos o Estado, que é o 6º que mais arrecada, um dos últimos a receber recursos, o Estado que é mais declaradamente fiel ao presidente Bolsonaro. Todas as pesquisas apontam
presidente Bolsonaro com aprovação, com apoio de quase 60% dos catarinenses. Nós não podemos ter que o absurdo que aconteceu também, o governo do estado dizer que iria colocar recursos estaduais na rodovia federal na 470. Não, na 470 é obra do governo federal que tem que concluir. A 282 é obra do governo federal que tem que concluir. A 280 é obra do governo federal que ele tem que concluir. A 163 é obra do governo federal. Então, o governo federal tem que dar a resposta. Todos os dias, ontem, estavam lá no Pernambuco, todo dia estão em algum estado do Nordeste, terminando com justiça, alguma obra parada há 25, 30 anos, porque esse país era o país do maior número de obras paradas do mundo. O governo esquerdista que nós tivemos preferia investir em Cuba, Angola, outro Venezuela, fazer obras faraônicas em outros países e deixar o brasileiro ao abandono. Então, o presidente está certo. Só que Santa Catarina, nossos deputados federais, nossos senadores, falei com o senador Jorginho, tem que tomar uma posição a respeito de que nós não podemos, o nosso estado, ficar por último na fila das obras federais. Então, está aí o ofício e eu espero ter a oportunidade hoje de cobrar e falar isso ao presidente da República que vai estar em Santa Catarina, que é muito pouco o retorno que está vindo de Brasília a respeito do que Santa Catarina contribui com o país. Então, faz questão de apresentar, obrigado à técnica aí por colocar o ofício para que todos vejam, resposta do Ministério. O ministro disse, na metade do ano passado, que a obra seria reiniciada em agosto, que passou de 2020, e agora ele manda um ofício dizendo que vai reiniciar pelo elevado de São José do Cedro, lá, que é um viaduto que fizeram a cara daquele governo que o país tinha, um desastre, e que tem que demolir tudo, porque eu acredito que nem dois caminhões não conseguem cruzar o viaduto ao mesmo tempo, que ele é muito estreito, inseguro, um exemplo do que o governo passado fez para o nosso país, é aquele elevado e aquela 163 em São José do Cedro. Então, a minha cobrança, nós apoiamos o presidente Bolsonaro, nós apoiamos o trabalho do presidente Bolsonaro, mas ele tem que dar o retorno que Santa Catarina merece nas obras federais. Vejo aí o deputado Mocelin, talvez queira usar um pouco do tempo. Se ele quiser, eu posso compartilhar? E se não... Pode sim, deputado Maurício. Tá. Senão eu continuaria, eu tenho mais dois assuntos aí, mas deixo esse apresentado e o restante do tempo deixo ao deputado Mocelin, já que o tempo é do nosso bloco aí e ele tem a liberdade para usar o restante do tempo. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado. Boa tarde, bom dia, nosso presidente, a todos os nossos colegas. Não estava previsto usar, mas já que o nosso colega deputado Maurício tocou nesse assunto da 163 e o viaduto de São José do Cedro, eu conheço bem a região, e realmente aquilo que foi feito lá, aquela obra, não sei se alguém, algum engenheiro acompanhou, que ele realmente não passa dois caminhões um lado do outro, e ficou um negócio muito feio no centro da cidade. E a BR também, ela está intransitável. Eu passei por lá faz em torno de 15 dias e eu levei quase uma hora e meia de Dionísio Cerqueira a São Miguel do Oeste para fazer 60 quilômetros. Filas de caminhões na subida, alguns caminhões chegavam a parar para
reengatar a marcha para subirem, e não tem como continuar desse jeito. E isso vem de longa data, não é de hoje. É, esperamos que o governo federal se sensibilize realmente e que aquela obra, para pelo menos fazer um recapeamento geral daquela pista, fazer terceira pista nas subidas, elas seja realmente efetivado e que nós possamos, bem futuro breve, ter essa pista reformulada, com alguns viadutos, com algumas terceira pista. Então, parabéns, deputado Maurício, por tocar nesse assunto novamente. Vamos trabalhar em cima juntos aí com a bancada do Oeste para ver essa 163 efetivamente construída e renovada, porque está precisando. Obrigado, nosso presidente. Obrigado, deputado. Bloco PDT, PSDB e Republicanos. 7 minutos e 30. Deputado Vicente Carro Preso. Bom dia a todos os parlamentares. Bom dia, senhor presidente. É um maior prazer estar falando com todos. Na realidade, eu tenho vários assuntos. O primeiro é que é a primeira vez, a reunião é histórica, que reclamam alguma coisa do governo federal, né? Porque todas as dificuldades que nós temos e que ouvimos aqui é culpa tudo do governo estadual. Existem problemas? Claro que existem. Mas nós sabemos e temos a obrigação de dizer a responsabilidade de cada um perante a saúde, a educação, a infraestrutura, cada um no seu devido nível. Eu falei e ouvi falar do deputado Neudi Sareta a preocupação que ele tem com a velocidade de vacinação das pessoas. Eu também farei parte da Comissão de Saúde e proponho a ele e aos demais membros que nós façamos uma conversa, se quiserem uma audiência pública, mas uma reunião onde o secretário de Saúde pudesse participar, mostrar os números e também demonstrar a velocidade que está sendo feita e as possibilidades de chegarem mais vacinas para que a gente possa oferecer uma informação de qualidade, inclusive a respeito da origem das vacinas, né? Nós estamos tendo aí uma luta ideológica que tem travado esse movimento de vacinação e, pasmem os senhores, tem profissionais de saúde da linha de frente que se negaram a tomar determinada vacina. Isso é um absurdo, é uma situação calamitosa, eu diria, para um país onde ocorrem mais de 1.000 mortes por dia, em média, há várias semanas. Então, eu pediria, com todo o respeito ao meu amigo Neudi Sareta, para que fizéssemos essa proposição e achássemos um tempo na semana que vem para que esses números venham à tona, fiquem bem claros para toda a população catarinense. Eu fiz também, senhor presidente, senhores deputados, aos que nos ouvem, uma moção de aplauso às categorias dos profissionais de saúde nesse primeiro ano de pandemia. São pessoas, muitas vezes, que nós não conhecemos. Algumas que levaram o vírus para familiares, cujos familiares acabaram perdendo a vida. Muitas vezes, eles mesmos, profissionais, perderam a vida. Então, eu faço questão de afirmar aqui da tribuna o nosso respeito, a nossa solidariedade, o nosso grande reconhecimento pelos profissionais de saúde nesse ano difícil que foi e está sendo da pandemia. Muito obrigado a todos os profissionais de saúde e foi encaminhado essa moção a todos os conselhos regionais dos profissionais envolvidos. Estou aqui também, senhor presidente, para falar de uma grande figura aqui da região onde eu moro, Jaraguá do Sul, que é o jornalista Flávio Brunago. Flávio Brunago é do Jornal do Vale. São mais de 44 anos de luta por informação de qualidade. Ele completou agora recentemente 70 anos de idade e a gente não poderia esquecer uma figura tão benquista
estão presentes em todos os eventos. Se ele não consegue, mas alguém do Jornal do Vale presta um trabalho significativo com jornalismo de qualidade. E continua, inclusive o jornal aumentou a sua divulgação e nós desejamos, tanto ao Flávio quanto aos profissionais, que eles continuem nessa sina, nesse destemor, nesse enfrentamento de levar aos catarinenses, mais aqui de nossa região, esse tipo de informação. Na hora que foi tocado no assunto tempo para resolver determinados projetos ou engavetamento de projetos, eu lembraria também ao deputado Bruno Souza, e acho que ele tem em parte razão, porque é um assunto meio que proibido, que pouca gente toca no assunto, que são os problemas intracórporis. Algumas coisas que tem para melhorar a velocidade de alguns trabalhos parlamentares. Eu diria que há mais de 2 anos eu venho lutando, fazendo audiências públicas, fazendo encontros com entidades para nós resolvermos e modernizarmos algo que diz respeito à saúde, à vida, que é o Código Sanitário, encaminhado pelo outro governo, o governo que terminou com o MDB, do senhor Pinho Moreira, de quando eu era secretário de saúde, em que nós oferecemos, através de portarias, portanto, não lei, oferecemos portarias para facilitar a abertura de vários tipos de atividades com uma simplificação de dados. Então, é importante que nós toquemos nesses assuntos que não são ideológicos, mas que são do dia a dia e que dizem respeito diretamente à proteção da saúde, dos alimentos, enfim, do controle de qualidade e também da penalização de pessoas e, eventualmente, de empresas que não seguirem as regras. Fato esse que vem acontecendo dia a dia em nossas frentes e as coisas vão acontecendo. Portanto, se nós tocarmos em alguns assuntos que estão para trás, nós temos que não deixar de, não podemos esquecer, na reforma do Código Sanitário, que é um assunto extremamente importante, que o Parlamento, há mais de 2 anos, não mexe nesse assunto. Nós tivemos um relator, que foi o deputado Fabiano da Luz, na CCJ, e, teoricamente, havia sido resolvido a redação, mas quando passou para outras comissões, ali teve uma parada inexplicável até agora e nós precisamos resolver essas questões. Por último, eu queria dizer que há algum tempo atrás, também dentro da casa, eu fiz uma proposta de um projeto de resolução, fazendo com que os parlamentares, nas sessões, quando participassem das sessões, todos fossem obrigados a usar máscara de proteção enquanto persistisse essa pandemia. Até agora eu não obtive resposta, senhor presidente. Acho que é um assunto que diz respeito ao respeito à existência da pandemia e ao bom relacionamento que deva existir. Mais um minuto, deputado, mais um minuto. É uma forma, portanto, senhor presidente, de nos respeitarmos. Se alguns já tiveram a doença e se recuperaram, se alguns acham e acreditam que não existe a doença ou que tem uma idade muito inferior e tem a esperança de que não vá complicar caso venham a contrair, algumas pessoas, como eu, sou, assim como outros, de grupo de risco. Portanto, esse código de boa conduta, ele poderia ser implementado no nosso parlamento e projeto não falta. Daí também engavetado. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado. Teremos um último bloco, PSB. Temos algum deputado inscrito? Não havendo ninguém inscrito, passaremos então à ordem do dia. Pedidos de informação.
Pedido de informação número 12. Autor, deputado Fernando Krilling. Solicita ao secretário de Estado da Administração Prisional e Socioeducativa informações acerca do efetivo de agentes penitenciários. Discussão. Votação. Aprovado. Informação. Pedido de informação número 13. Deputado João Amin. Solicita ao secretário de Estado da Casa Civil informações acerca do andamento do projeto da rodovia estadual entre municípios Rio Rufino e Urubici. Discussão, votação, aprovado. Palavra ao deputado Márcio Machado. Obrigado, presidente. Só então pela ordem, já que passou a votação sobre projeto de pavimentação entre Rio Rufino e Urubici, SC-370, uma rodovia altamente estratégica e importante para o desenvolvimento da Serra Catarinense. Agradeço ao deputado João Amin pelo pedido de informação, porque nós já constantemente cobramos, eu já vi também proposições do deputado Nilson Berlanda em relação a esse tema, porque a Serra Catarinense tem algumas bandeiras que precisam ser conquistadas, bandeiras que precisam ser executadas. Uma delas é a Serra do Corvo Branco, que é a continuidade desta SC-370, que vai ligar Rio Rufino e Urubici. É algo que vai trazer um desenvolvimento gigantesco. Quem não conhece ainda Urubici, por favor, quando assim puder, vai lá conhecer essa cidade, que é uma cidade com potencial turístico extraordinário, gigantesco. Uma cidade bonita, uma cidade que tem um diferencial que só a região serrana, de fato, pode ter. E nós precisamos incentivar o turismo. E como que nós podemos fazer isso? Através de estrutura para que o turista possa ir e vir com tranquilidade. Esses dias, senhor presidente, eu recebi no meu gabinete o pessoal de São Martinho, e lá tem a Flus House, que nós colocamos. E aqui essa casa aprovou por unanimidade a titularidade capital catarinense das bolachas artesanais. Mas para chegar até lá precisa do quê? Precisa da infraestrutura. A mesma coisa acontece na Serra Catarinense. Ainda bem que nós conseguimos já avançar muito relacionada à SC-390, que liga Anitta Garibaldi e Celso Ramos. As obras iniciaram e está a todo vapor. E isso nós precisamos também que assim ou seja feito. Já conversei várias vezes com o secretário da Infraestrutura, o Thiago Vieira, a mesma coisa com o secretário agora da Casa Civil, o Heron, com o subchefe da Casa Civil, Juliano Chiodelli, que é lá de Lages, para que nos ajude e que a gente possa colocar nesse grande pacote bilionário que o governo do Estado vai aplicar nas rodovias de Santa Catarina. Então, essa é a minha contribuição, não poderia deixar de passar em branco para que a gente possa nos irmanar. Nós não podemos ter vaidade de deputados, nós precisamos que, quanto mais deputados lutem para que a coisa aconteça, aí quem ganha é a população. Obrigado, presidente. Concordo contigo plenamente, Márcio, sou ali da região e também estarei junto contigo, bem como também o deputado João Amin. Dando continuidade, pedido de informação número 14, autor, deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Casa Civil informações acerca de recursos oferecidos pelo governo do Estado para a conclusão e duplicação da BR-470. Discussão, votação, aprovado. Pedido de informação número 15, deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Casa Civil informações acerca da aplicação dos recursos devolvidos pela Assembleia Legislativa do Poder Executivo Estadual. Discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação número 16, autor, deputado João Amin, solicita ao secretário de Estado da Casa Civil informações acerca da repavimentação de 93% dos trechos levantados como maus e péssimos. Discussão, votação, aprovado. Pedido de informação número 17, deputado João Amin, solicitando ao secretário de Estado da Casa Civil informações acerca do aumento da quantidade de rodovias pavimentadas. Em discussão, votação, aprovado. Pedido de informação número 18, autor, deputado João Amin,
solicitando ao secretário de Estado da Casa Civil informações acerca de investimentos na área de turismo. Em discussão, em votação, aprovado. Pedido de informação número 19, autor deputado João Amin, solicitando ao secretário da Estado da Casa Civil informações acerca de investimento na área de logística. Discussão, votação, aprovado. Pedido de informação número 20, deputado João Amin, solicitando ao secretário da Infraestrutura cópia do cronograma da obra e construção da ponte que liga os municípios de Tubarão a Capivari de Baixo. Discussão, votação, aprovado. Informação, pedido de informação número 21, deputado João Amin, solicitando à Secretaria do Estado da Casa Civil informações acerca da autorização do edital de licitação para a contratação de empresa para restauração com aumento da capacidade da SC-283. Discussão, votação aprovada. Pedido de informação 22, deputado João Amin, solicitando ao secretário do Estado de Segurança Pública, informação acerca do número de policiais militares e do número de policiais civis na ativa do Estado de Santa Catarina desde o ano de 1987. Discussão, votação, aprovado. Pedido de informação número 23, deputado João Amin, solicita ao secretário da Estado da Casa Civil informações acerca do andamento da licitação que visa contratar empresas para fim publicidade do Estado de Santa Catarina. Discussão, votação, aprovado. Pedido de informação número 24, deputado João Amin, solicitando ao secretário do Estado da Infraestrutura informações acerca da conclusão da pavimentação asfáltica da SC-433. Discussão, votação, aprovado. Pedido de informação número 25, deputado João Amin, solicitando ao secretário do Estado da Casa Civil informações acerca da construção de um prédio para abrigar o serviço de verificação de óbito no município de Chapecó. Discussão, votação, aprovado. Pedido de informação número 26, deputado João Amin, solicitando ao secretário do Estado da Casa Civil informações acerca do edital licitação para a construção de empresa para elaboração do projeto de restauração da SC-386. Discussão, votação, aprovado. Pedido de informação número 27, deputado Bruno Souza, solicitando à Secretaria de Estado da Educação informações acerca do relatório técnico recente sobre as condições da Escola Francisco de Paula, Ceará, em Itajaí. Discussão, votação, aprovado. Pedido de informação número 28, deputado Bruno Souza, solicitando à Secretaria do Estado da Educação informações acerca dos contratos assinados com a ProSul. Em discussão, presidente. Votação. Presidente, eu queria só... Pois não, deputado Ismael? Bruno Souza. Bruno Souza? Isso, isso. Na verdade, essa empresa ela tem 170 milhões de reais em contratos com o governo estadual. E em diversos desses contratos, que são contratos, na maior parte de projetos, eles apresentam, essas obras, ao serem executadas, apresentaram problemas nos projetos. Então, essas obras ficaram paralisadas, não foram entregues e estão passando por grandes problemas, aditivos enormes, para conseguirem ser entregues, para conseguirem ser finalizadas. Então, eu queria entender um pouco mais sobre as minúcias desses contratos, para entender a fonte de tantos problemas com os projetos elaborados, principalmente na área de educação. Porque, rodando o Estado, encontrei diversas obras de escolas que foram paradas, paralisadas, às vezes esquecendo de detalhes óbvios, às vezes não fazendo a batimetria do terreno, não prevendo, por exemplo, que aquela obra de uma escola estava em uma praia. E aí, então, o terreno era logicamente mole e precisaria se gastar mais em fundações. Nós precisamos estar atento a esse tipo de coisa, porque é dinheiro do pagador de imposto catarinense, que é escasso e ainda, quando é desperdiçado, fica muito difícil.
Então, por isso, eu peço que a Secretaria me encaminhe todos esses detalhes desses contratos, porque o valor é alto e muitos problemas apareceram com esses contratos aí. Eu quero entender melhor isso. Okay, pedido de informação número 29, deputado Bruno Souza, solicitando ao secretário do Estado de Infraestrutura informações acerca do plano de aviação do Aeroporto Regional do Planalto Serrano. Discussão, votação, aprovado. Pedido de informação número 30, deputado Ricardo Alba, solicitando ao secretário de Estado da Administração informações acerca dos imóveis de propriedade do Estado situados nos municípios de Blumenau. Discussão, votação, aprovado. Moções. Moção de número 22, deputado João Amin, manifestando aplauso à Associação Chapecoense de Futebol por ter sido campeã do Campeonato Brasileiro da Série C, da Série B. Desculpa. Discussão, votação, aprovado. Os requerimentos. Requerimentos número 17, autor, deputado Bruno Souza, requerendo a transmissão em regime de prioridade do projeto de lei complementar número 003/2019, que dispõe sobre o sistema estadual de educação, a fim de incluir a previsão de educação domiciliar. Discussão, votação, aprovado. Presidente. Por gentileza, deputada Luciane. Eu quero discutir a matéria. Ok. Queres a palavra, deputada? Eu quero, na verdade. Sim. Esse requerimento, ele trata de um requerimento solicitando regime de prioridade para o projeto de lei que tramitou na Comissão de Constituição e Justiça, e agora ele se encontra na Comissão de Educação. Eu quero dizer aos meus colegas deputados por que eu sou contra esse requerimento e quero pedir o voto de vossas excelências, contrários a esse requerimento do deputado Bruno, que desrespeita a tramitação da Comissão de Mérito, que é a Comissão de Educação, e simplesmente aprova a prioridade na tramitação. E o deputado Bruno tem falado constantemente de que ele está sendo segurado por mim como deputada na Comissão de Educação. Eu quero dizer aos nobres colegas que isso não procede. E eu me sinto totalmente desrespeitada como presidente da comissão. Eu estou no meu terceiro mandato, eu nunca vi isso acontecer na casa. As comissões são respeitadas no mérito, na tramitação. E vejam por que eu estou dizendo isso, colegas deputados. Esse projeto de lei complementar, ele foi lido em plenário dia 26 de fevereiro de 2019. Ele foi aprovado no CCJ no ano passado, né? Um ano e meio depois, dia 2 de junho de 2020, ele foi aprovado na CCJ. Ele veio para a Comissão de Educação depois, né? Depois de junho do ano passado. A Comissão de Educação é a comissão de mérito para tratar desse assunto. No ano passado, até agora, nós estamos em pandemia. No ano passado, eu apresentei um parecer que foi aprovado por unanimidade por todos os deputados da Comissão de Educação, pelo diligenciamento. Esse diligenciamento foi aprovado em 24 de agosto do ano passado. Ele está na Comissão de Educação de Mérito do dia 24 de agosto, aguardando diligenciamento. Não veio resposta, o deputado Bruno me cobrou de novo. Eu fiz um novo diligenciamento, aprovado dia 11 de dezembro, também por unanimidade, por todos os deputados da Comissão de Educação. Então, vejam bem, ficou um ano e meio na CCJ, ninguém entrou com pedido de prioridade, ninguém disse que estava sentado, que estava sendo segurado pelo presidente da CCJ. Agora, esse projeto de lei que está na Comissão de Educação somente de agosto até agora, ele tem que ser atropelado,
ser colocado em regime de prioridade. Eu não consigo entender. Mais 30 segundos, deputada. Eu não consigo entender por que tanto desrespeito comigo. Será que é porque eu sou mulher? Será que é porque eu sou deputada do PT? Então, quer dizer, aí vale tudo? Se quando estava na CCJ, ficou um ano e meio, não se disse que era prioridade, por que agora, e esse projeto que está de agosto até agora, que nós nem começamos os trabalhos, nós temos que impedir essa tramitação e colocar em regime de prioridade? Então, eu quero pedir o voto no painel, presidente, e quero pedir o voto contrário a esse... Senhor presidente. Mais 30 segundos, ok? Mais 30 segundinhos, deputada. Quer concluir? Não, eu já concluí, eu só quero pedir votação no painel e quero deixar bem explícito aqui para os colegas deputados. Nós não estamos entrando no mérito. Eu quero que seja respeitada a Comissão de Educação. Eu vou discutir, presidente. Deputado Bruno, pela ordem, deputado Silvio, por 2 minutos. Bom, eu vou Sim. dar... Eu vou, perdão, é o qual, deputado? Ele me concedeu a palavra. É só para ver se eu consigo contribuir, senhor presidente, deputado Bruno, deputado Márcio. Diante da complexidade do projeto, me parece, eu estou falando aqui sem conhecimento de causa, porque, na verdade, estou chegando essa semana, mas o requerimento, ao mesmo tempo, ele também despertou relevância. E diante da relevância do requerimento e do projeto, eu pediria, senhor presidente, me parece que nós não vamos ter quórum qualificado para deliberar essa matéria, pela relevância dela, que, se o autor concordar, nós tiraríamos de pauta e colocaríamos aqui quando houver um quórum qualificado para debater esta matéria tão relevante. Era essa a minha colocação, senhor presidente. Será aceito por essa mesa, deputado Bruno? Não, mas eu não vou retirar, eu apresento novamente o requerimento, se não passar, porque já a quem foi desrespeitada aqui foram as famílias, senhor presidente. As famílias. Nós temos 1.000 famílias que fazem educação domiciliar e que estão vivendo em angústia, em aflição, porque essa casa não aprova esse projeto. O PT fala muito em tolerância, mas não tolera a família educadora. Eles falam muito em tempo de debate, mas esse tempo de debate já foi dado há muito tempo, já teve audiência pública, já debatemos aqui diversas vezes. E os senhores querem um bom motivo para aprovar esse pedido de prioridade? Querem um bom motivo? Eu vou dar. Primeiro, por que a deputada resiste a um pedido de prioridade se o pedido de prioridade vai ainda conceder mais 3 sessões, 3 reuniões da comissão para ser deliberado? Mais 3 reuniões não bastam? 3 reuniões mais não bastam? Isso já mostra que a deputada está, sim, com o interesse de protelar o projeto. Porque se ela não estivesse com o interesse de protelar, 3 reuniões que o requerimento prevê bastariam. Mas ela não quer mais 3 reuniões apenas, ela quer mais, ela quer deixar lá. E sim, deputada, há um bom motivo para a CCJ ter um prazo diferente da comissão de mérito. E a senhora desrespeita o trabalho da CCJ e dos seus colegas ao falar isso. A CCJ trata absolutamente de todos os projetos da casa. O número de projetos é imensamente maior do que a comissão de mérito. Na comissão de mérito, os senhores conhecem o tema, tiveram reuniões. A senhora, como quer protelar o projeto, mandou esse projeto para dezenas de entidades. As entidades não tiveram o mínimo interesse em responder à senhora diante da falta de interesse das entidades. Ao invés de, então, dar o seu parecer, o que fez? Encaminhou para as mesmas entidades que não tiveram interesse em responder. Por quê? Porque a senhora é contra o projeto. A senhora está agindo não como presidente, mas como deputada que é contra o projeto. Novamente, o pedido de prioridade, senhores deputados, dará ainda 3 reuniões para a comissão de mérito avaliar. 3 reuniões de uma comissão que, aliás, se reúne muito pouco. 3 reuniões não bastam?
Quantas reuniões são necessárias? Não estamos desrespeitando nenhuma comissão aqui. Nós estamos não aprovando o requerimento, é desrespeitando catarinenses, que merecem sim ser respeitados. Famílias que tomaram decisões dentro das suas casas e que quem é contrário à educação domiciliar quer atrapalhar, que é o Estado entrando porta dentro dessas famílias e desrespeitando a opção de um pai e de uma mãe. Essa casa deve aprovar esse requerimento de prioridade. Moralmente tem essa obrigação. Essas famílias já sofreram por demais nesse estado. Deputado Bruno Souza, lamento, mas é visível, não temos quórum. Infelizmente, ficará isso para a próxima sessão. Requerimento número... Senhor presidente, pela ordem. Senhor presidente. Pela ordem, deputado... Deputado Ivan Nats. Isso aqui também. Por favor, deputado. Eu estou acompanhando a sessão, deixa eu transmitir meu vídeo, vou tentar colocar o vídeo aqui no ar, que eu estou acompanhando a sessão pela web, estou em movimento para Blumenau, e eu queria fazer um requerimento, eu queria simplesmente fazer uma intervenção de que estou protocolando, assim que formar a Comissão de Infraestrutura de Santa Catarina, senhor presidente, eu estou protocolando um requerimento para a comissão de convocação do secretário de Infraestrutura, Tiago Vieira, para que ele venha à comissão explicar essa proposta do governador do Estado de colocar R$200 milhões em obras que são do governo federal. Eu recebi muitas manifestações na minha rede social de pessoas preocupadas com isso, porque as rodovias estaduais estão completamente abandonadas em Santa Catarina. Eu estou aqui na SC-108, em Blumenau, e o caos está instalado, tem buraco que cai do botijão de gás dentro. Enquanto as rodovias estaduais estão abandonadas, o governo do Estado quer colocar R$200 milhões em rodovias federais. Então, faço essa observação à Vossa Excelência, da apresentação do requerimento, assim que formada a Comissão de Infraestrutura, do secretário Tiago Vieira, para que ele compareça à comissão para dar explicações como o governo pretende colocar esses R$200 milhões de impostos dos catarinenses nas rodovias federais, enquanto as rodovias estaduais estão abandonadas, senhor presidente. Muito obrigado pela oportunidade. Ok. Essa presidência comunica que defere os seguintes requerimentos. Requerimento 12 a 14, 16, 18, 20, 22 e 23. Essa presidência comunica que encaminhará os destinatários conforme determina o regimento interno. As seguintes indicações. Indicações de número 23 e número 24. Passaremos o período de explicações pessoais. Temos alguns inscritos. Tem alguém que gostaria de fazer uso da palavra? Não havendo mais oradores inscritos, essa presidência, antes de encerrar a sessão, convoca a outra ordinária para terça-feira, no horário regimental. Está encerrada a sessão.